turn the tide. Let the water go where it wants to go. You can run and hide. You can bury yourself beneath the stone. Somebody told me don't pretend, 'cause everyone pessoal, boa tarde para vocês. Agora que é tarde, estou iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. E aí, como que vocês estão? Estão bem? Eu espero que sim, por aqui nós estamos bem, né? Graças a Deus. Gente, hoje é segunda-feira, 12 de junho, e eu venho gravar para vocês hoje um pouquinho da nossa rotina da tarde e noite. Vou fazer aqui uma comemoraçãozinha aqui entre eu e meu esposo, né? No Dia dos Namorados. Eu gostaria de gravar para vocês, né? Quem sabe vai estar inspirando alguma pessoa também, né? É muito bom, né? Poder inspirar outras pessoas. Muitas de vocês falam que aprende demais aqui assistindo ao canal, né? Vendo as receitinhas. Era pra eu ter feito esse vídeo antecipado, né? Desse dia, só que infelizmente eu não consegui. Aí tô fazendo hoje mesmo, mas tá bom, né? Quem sabe daqui a um ano você não esteja aqui assistindo, né? Pegando inspirações. Isso é muito bom. E se você também é novo ou nova aqui no canal, seja bem-vindo, viu? Tem muita gente nova chegando, graças a Deus, logo seremos 400 mil inscritos, Deus quiser. Agradeço demais cada um de vocês que estão chegando, vocês também que já estão aqui há muito tempo, né? Meu muito obrigada sempre, viu, gente? Aí, pessoal, eu comecei um pouco mais cedo, que eu quero gravar uma sobremesa, né? Quero fazer uma sobremesa pra nós. Aí, de jantarzinho, gente, eu quero fazer, assim, uma entradinha, tô pensando em fazer uma tábua de frios, vou utilizar umas coisinhas que eu tenho. Não tenho muita coisa, mas o que tem ali a gente vai improvisar, a gente vai fazer uma noite bem legal, né? E também quero fazer um prato principal, hoje tô pensando em gravar aí um fricassé de frango, é uma receitinha que eu quase nunca gravo aqui no canal e também eu quase nunca faço aqui em casa. Eu optei por fazer uma receita mais prática, mais fácil e mais rápida, né? Sem ficar fazendo muita comida, porque, tipo, senão a gente nem curte, né? Se a gente fica lá toda a vida cozinhando, depois vai ter que lavar aquele monte de louça, a gente acaba nem curtindo a noite. Então, eu vou gravar pra vocês, já vai começar ali. Espero que vocês gostem do vídeo, se já está gostando aqui do título, do tipo de conteúdo. Deixa seu like, se tá assistindo, tá gostando, mas ainda não é inscrito, se inscreve aqui pra ajudar o nosso canal a crescer, tá bom? Então, bora lá que a gente vai dar início ali. Então a gente vai começar aqui preparando a sobremesa enquanto tá um pouquinho mais cedo, né? Que assim dá tempo ela gelar e ficar bem friazinha. Hoje eu vou fazer aqui uma mousse de maracujá. Lembra que eu falei pra vocês que eu tava doida pra fazer e tava esperando amadurecer mais maracujá, né? Daí hoje eu peguei dois maracujá, ó, lá debaixo do pé de maracujá. Tinha esse aqui que eu tinha pegado aquele dia no vídeo de colheita, já tava bem madurinho, gente. E olha como que tá cheio de polpa esse maracujá. Tá lindo, viu? O pé tá carregadinho, mas esses aqui são os primeiros da temporada, sabe? Então, gente, o que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui as polpas, né? Tô usando aqui três maracujá, vou bater aqui no liquidificador. Eu gosto de acrescentar um pouquinho de água, coisa assim de 50 ml de água, só pra facilitar pra gente bater. Depois eu vou passar pela peneirinha e acrescentar, né, o leite condensado e o creme de leite. Vou fazer uma receita pequena, porque eu vou fazer eles hoje na taça. Pra ficar mais romântico, né, vou fazer na taça. Aí eu peguei três taças aqui, porque tem dano também, né? E aí eu vou fazer também, usando hoje um pouquinho de ganache. Aí eu já ralei aqui o chocolate, esse aqui é o chocolate em barra. Esse aqui é o meio amargo, mas vocês podem usar o ao leite, o blend, qualquer um fica bom, né? Depois eu vou estar levando lá no fogo, né, pra derreter ele em banho-maria. Mas primeiro eu vou começar aqui, tirando as polpas do maracujá, pra gente já começar a bater aqui. E como sempre eu falo aqui, eu não costumo adicionar
gelatina incolor, né, gelatina sem sabor, nos meus mousse. O segredo para ele ficar firme é bater bastante tempo, tipo coisa de 5 minutos para frente, né? Que aí ele cria uma consistência bem boa e fica bem gostoso sem precisar colocar gelatina. Mas se você gostar e tiver em casa e quiser colocar, também pode acrescentar, né? Aí uma gelatina sem sabor. Lembrando também, gente, que existe algumas pessoas que talvez não tenham acesso à fruta, assim que nem eu, pode estar comprando um suco concentrado, né? Eu já vi até algumas pessoas fazendo do suco de aquele tangue, né, de maracujá. Claro que não vai ficar o mesmo sabor, né? Mas se de repente você não tem acesso assim à fruta, dá certo também, viu? Eu acho que não vai precisar de acrescentar água, viu, gente? Ó. Tá saindo muito suco aqui, ó, já na polpa. Aí eu vou dar só uma batida dele aqui sem água mesmo. Porque às vezes quando tá assim muito firme, eu gosto de acrescentar, né? Mas aqui eu acho que não vai ser preciso, não. Vou passar aqui pela peneira. Agora, gente, eu vou deixar aqui, ó, bater por uns 5 minutinhos, tá? Gente, já bati aqui bastante tempo que a mousse já pegou uma consistência bem firmezinha. Hoje eu tô pensando em colocar assim, pouquinho da mousse aqui na tacinha, aí levar a tacinha lá pra geladeira, aí eu deixo ela dar uma firmadinha, né? Depois eu venho com a mousse no meio dela e depois cubro de novo com mousse. Vamos ver se vai dar certo, sabe? Aí no final, em vez de eu colocar ganache, eu coloco uma geleinha de maracujá. Eu acho que vai ficar uma delícia. Então, eu vou colocar já aqui na taça, né? E depois eu vou levar pra geladeira pra dar uma firmadinha, né? Que quando ele vai esfriando, ele fica bem firme. Porque eu acho que se eu for jogar ganache aqui, ela entra pra dentro, né? E eu não quero que isso aconteça. Agora eu vou fazer aqui a ganache, gente. Aqui eu devo ter aproximadamente uns 150 gramas de chocolate, né? E eu vou colocar só meia caixinha aqui de creme de leite. Aí eu vou ligar o fogo no fogo bem baixinho, pra derreter bem rapidinho. Não pode deixar o fogo alto e demorar muito, tá? Coisa rápida. Só pra derreter aqui. Se tiver o micro-ondas, faz o micro-ondas que é mais prático, né? Ó, viu? Já começou a derreter? Aqui eu já desligo o fogo, que o calorzinho da panela aqui, ó, já termina de derreter. Aí agora eu vou fazer aqui a geleia do maracujá. Eu coloquei um maracujá, esse aqui tava pequeno, tá? E agora eu vou ligar o fogo e vou acrescentar. Ele tá bem assim, menor que os outros, eu vou acrescentar aqui, ó. Mais ou menos uma colher de sopa e meia cheia de açúcar, tá? Eu vou deixar isso aqui ferver até ficar mais grossinho, em formato de geleia mesmo. Depois a gente vai usar isso aqui pra colocar, pra finalizar, né? A mousse lá na taça. Que é rapidinho, ó. A hora que levantar a fervura, que essa caldinha começar a engrossar, já tá bom.
Ó, gente, tá pronto, já tá bem grossinho, tá vendo? Aí eu vou desligar o fogo, quero que isso aqui também esfrie e fique em temperatura ambiente, tá? Porque eu não quero colocar ela quente por cima da mousse, que já vai estar friazinha, né? Então vou desligar, enquanto a gente prepara lá, eu tenho que ir lá esfriar aqui naturalmente mesmo. Então vamos dar continuidade aqui à receita, né? Olha pra vocês verem, já tá bem firmezinha, ó, aqui a mousse. Agora a gente vem aqui com a ganache e vai colocar por cima. Eu fiz pouca ganache, porque também só tinha um restinho, sabe? De chocolate. Mas eu acho que vai ser o suficiente aqui para as três tacinhas. Prontinho. E agora, gente, pra finalizar, é que eu venho aqui agora, ó, com a geleinha que a gente fez, só pra dar aquele charmezinho mesmo, ficar mais com cara de mousse, né, de maracujá, e coloca aqui por cima, ó. Trouxe aqui na luz pra tirar uma foto, e olhei pra vocês verem o tanto que ficou bonita, bem montadinha. Agora eu vou colocar isso aqui na geladeira, né? Que aí à noite estará bem friozinho. Bora dar continuidade aqui. Eu vou agora colocar para cozinhar aqui o peito do frango, pra gente poder fazer o fricassê. Aí, eu piquei aqui, gente, um peito, só que ele tava bem grande. Eu vou cozinhar tudo. Se eu não usar tudo, depois eu guardo desfiadinho, temperado, é bem prático, né? Aí aqui eu coloquei banha. E vou colocar o frango para refogar. Vou colocar um pouquinho de colorau. Um pouquinho de lemon pepper. E um pouquinho de sal, porque depois quando eu for refogar os temperinhos, aí eu coloco mais alguns temperinhos para ficar mais gostoso. Vou colocar um pouquinho de cheiro verde, que já cozinha bem coloridinho. Aí, gente, eu vou acrescentar já um pouquinho de água, já vou deixar cozinhar, né? Porque aí, rapidinho, já fica pronto também. Pra gente já dar continuidade na receita. Eu não coloco muita água, não, mas eu já coloquei um pouquinho a mais, porque depois a gente vai... querer deixar um pouquinho do caldo, do cozimento, né? Pra poder colocar aí no preparo. Porque eu gosto de colocar um pouquinho do caldinho do cozimento. Gente, vou fazer aqui um patê de atum. Aí eu ralei aqui uma cenoura. Ela não tava muito grande, tá? Que eu vou fazer uma receita pequena. Aí piquei aqui uma cebola roxa, bem picadinha, piquei salsinha e cebolinha. Aí, gente, eu vou acrescentar aqui metade desse sachê aqui, ele é de 200 gramas, então vai ser umas 100 gramas de maionese. E vou acrescentar uma lata aqui de atum também. É que eu vou fazer uma, tipo assim, uma entradinha, aí eu quero pra gente passar na torrada, sabe? Que eu comprei umas torradinhas já prontas, pra gente poder passar. Vou acrescentar um pouquinho de páprica. Vou misturar tudo. Vou
já vai ficar uma delícia. Aí eu vou usar aqui, ó, essa tábua pra gente poder fazer a nossa tábua de frios. Eu tenho essa vasilhinha aqui, eu vou usar pra colocar aqui o patê dentro. Eu não acrescentei sal nenhum, gente, porque a maionese já tem sal, né? O patê também já vem com sal, então não precisa estar acrescentando sal. Assim, no meu gosto, eu não gosto de colocar. Pra continuar montando aqui a tábua, gente, ó, eu comprei esse queijinho reino e também esse queijo trança aqui. A gente vai, eu até piquei um pouco dele aqui, a gente vai usar pra colocar. Aí de frutinha, eu vou colocar kiwi e uva roxa. Aí tem umas torradas aqui também, que eu já comprei elas prontas, né? Aí eu vou montando aqui. Não tenho muita prática, mas Deus abençoe que saia uma coisa legal, né? I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. Killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every E olha aí, gente, como que ficou aqui a nossa tabuzinha de frios. Eu não tenho experiência, que eu falei pra vocês. Daí eu fui colocando aquele que eu tinha. Vocês viram que eu usei essa tacinha aqui, né? Pra fazer a florzinha aqui do salaminho. Eu vi um vídeo uma vez no YouTube. Eu aprendi a fazer. Toda vez que eu faço assim. Fica bonitinho, ó. A florzinha feita assim fica mais apresentável na tábua, né? O kiwi também é bem facinho. Você usa a ponta da faca, vai fazendo corte tipo V. Aí no final fica assim. Aí aqui, ó, nosso patê de atum, que tá bem cremoso, experimentei, tá uma delícia pra gente comer com a torradinha, aí as torradinhas, aqui uma geleia de morango também, eu gosto de passar essa geleia no queijo, gente, fica uma delícia. Aí, aqui o queijinho reino, ali eu tenho até queijo mussarela também, mas eu nem cortei pra colocar aí, porque a tábua encheu, eu peguei essa tábua, ela é um pouco pequena, né, mas tá bom. Aqui aqueles chips que eu comprei no mercado, né, por Uruquinha. Que é gostoso também passar uma geleinha, fica muito bom. E ficou assim a tabinha montada. Coloquei também umas azeitonas, né? Esqueci de falar. Que meu esposo gosta muito de azeitona. Eu não sou muito fã de comer ela assim, não. Mas ele gosta, aí eu coloquei. E aqui esses, né, negocinho aqui que eu já tinha também, coloquei pra gente poder estar segurando.
Gente, aqui o frango já cozinhou. Eu já dei aquela sacudida básica na panela de pressão, ele já desfiou todo. Aí tinha um pouquinho de caldo, gente, eu tirei, que eu vou utilizar agora para poder bater ali no liquidificador o resto dos ingredientes que a gente vai estar usando para parar aqui o fricassê, tá bom? Agora, gente, eu vou bater aqui, ó. Eu separei aqui um copo de requeijão cremoso, uma caixinha de creme de leite, aqui o caldinho do cozimento do frango, né? E tenho também aqui, ó, uma lata de milho verde. A gente vai estar acrescentando aqui no liquidificador todos esses ingredientes. Vamos fazer aqui um creme, né? E depois a gente vai voltar esse creme lá pra panela pra gente poder refogar bem gostoso lá o frango, um alho, cebola. Já bateu ao creme, eu vou quebrar aqui um pouco e eu vou colocar aqui para refogar um pouquinho de azeite, que eu vou dourar aqui alho e cebola, que eu não coloquei no, na hora que eu coloquei o frango para cozinhar, tá? Eu piquei também uma pimentinha de cheiro. A água esquentando, que eu também vou fazer um arrozinho. Aí, gente, eu vou acrescentar alho. Vou acrescentar mais um pouquinho aqui de colorau, que eu achei que o frango ficou muito sem cor. Um pouquinho de pimentinha do reino. Acrescentar o frango que tá cozidinho, com sal também, não vou acrescentar mais sal, né? Vou misturar aqui pra ele encostar bem aqui o sabor da cebola, do alho. Agora eu vou acrescentar aqui o cheirinho verde. Já é noite, gente, a iluminação não fica muito legal, tá parecendo que o frango tá assim, claro, mas tá bem coladinho, viu? Ó, agora eu vim e acrescentei aqui, ó, o ingrediente que a gente bateu no liquidificador. Esse aqui, agora eu vou deixar dar uma cozinhada pra encorpar um pouquinho mais, né? Pegar os temperinhos bem aí. Ficar mais cremoso. Deixa eu provar aqui o sal. Tá perfeito, não precisa acrescentar mais sal, não. Que delícia. Eu já tô aqui refogando também um temperinho do arroz. Fazer um arrozinho branco, beleza? Gente, escolhi esse refratário aqui de porcelana. Ele não é muito grande, porque também ele não é muito pequeno, né?
Como a receita também não tá uma receita muito grande, eu acho que vai caber tudo nele. E ele também pode ser levado ao forno, viu? Olha aí. Deu certinho. Ainda sobrou espaço. Agora eu venho aqui, ó, colocando o queijo por cima. Tô usando aqui mussarela. Eu tinha comprado ele em pedaços, aí eu fui fatiar, ficou assim uma fatia meio grosseira, mas pode ser ralado também, viu? Agora é só levar ao forno, né? Pra poder derreter o queijo. E aí no final, quando eu volto com ele do forno, eu coloco batata palha por cima. Se quiser colocar antes também, não tem problema não, viu? Eu vou tomar um banho, depois eu vou arrumar uma mesinha bem bonitinha pra nós. Aí a gente primeiro serve a entradinha, né? E depois eu sirvo aqui o fricassê. Então eu ainda nem liguei o forno, já montei, deixei tudo prontinho, mas eu nem liguei o forno ainda, eu vou deixar pra colocar ele no forno depois que eu já tiver arrumado a mesa, que eu já tiver tomado banho, que aí, né, ele não vai assar e esfriar. Já tá tudo montadinho e depois eu coloco no forno pra poder gratinar o queijo. Be happy. How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you. How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Ó, gente, terminei de montar aqui a mesinha pra nós, coloquei aqui a tábua de frios, liguei o forno agora pra poder assar lá, né, o queijo. Aí, enquanto isso, a gente vai saboreando aqui os petiscos, né, a tábua de frios aqui. Olha aí como que ficou, gente.
nosso patezinho de atum, parece que tá muito bom. Que as frutinhas, o queijo, os chips aqui, ó, pururuquinha. Nossa, isso aqui é muito bom, meu esposo ama. Daí eu montei essa mesinha bem romântica pra nós, peguei as coisas que eu já tinha, né? Inclusive que eu uso na mesa porta de Natal. Olha aí, aqui um lugar americano vermelhinho, ele é bem romântico, ó, tem um detalhezinho aqui de renda, formato de coração. Aí usei aqui os pratinhos brancos, eu já coloquei um sobre o outro, achei que ficou até mais charmoso, né? Aí usei aqui esse guardanapo prateadinho pra não ficar assim tudo vermelho, usei aqui esse porta guardanapo de coração, bem romântico também, ó. Coloquei assim, ali eu coloquei, isso aqui eu ganhei faz tempo de uma seguidora, aí uma vez na época de Natal eu pintei ele de vermelho, era até laranja, né? Aí eu coloquei essa luzinha de LED pra dar um ar mais romântico, ali também coloquei umas florzinhas, fui ali no quintal, colhi. Não tô tendo rosa agora, que o meu pé de rosa começou a sair botões agora, né? Mas usei essas florzinhas vermelhas mesmo, ó, tá uma gracinha, né? E organizei assim, ó, ficou assim a mesinha posta. Bem simples, mas bem romântica, né? Gostei bastante. Coloquei esses galhinhos vermelhos aqui também em cima da mesa pra dar um charminho. Marido já tá vindo ali pra saborear. Boa noite. Boa noite, amor. Olha aí o que eu fiz pra nós. Show de bola, hein? Coisa boa. Gostou? Ah, delícia. Fiz essa tabinha de frios aí. Tem uns queijinhos aí que eu sei que você gosta de queijo. Oi. Azeitona, umas frutinhas. Hoje é o dia dos namorados. Hoje e sempre, né? É. Tem que ser todo dia. Ó, tem um patezinho de atum aqui. Que a gente usa assim, ó. Coloca na torradinha. Torradinha não foi eu que fiz, não. Comprei pronta. Mas o patê de atum aqui foi o que eu preparei, né? Olha que delícia, ó. Croscante, tá bom. Vinte e um anos já, né? Aí, hoje, gente, eu arrumei... Vivemos mais 21. Vivemos mais 50, mais 100. Que vem pra sempre, né? Aí, gente, hoje eu arrumei a mesinha só pra nós dois. Dani chegou do colégio. Aí tomou banho e falou assim que nem ia jantar mais nós, não. Que ia deixar só nós dois hoje aqui só. Lembra? É. Falou assim que nem sentar mais nós nessa, só a noite nossa hoje. Aí ela daqui a pouco também, eu vou deixar aqui, ela me pegar, né, aqui uns frios pra ela. Aí enquanto isso também já liguei o forno lá pra poder ir gratinando lá o fricassê, né. Enquanto isso, enquanto a janta não fica totalmente pronta, a gente vai saboreando aqui os petiscos, que parece que tá muito gostoso. Vou comer um aqui com essa geleinha, parece que é muito bom. Ó. Essa geleia aqui também não é, foi eu que fiz não, tá? Comprei no mercado, geleia de morango. Que delícia. Shadow falls and hope is gone.
Pessoal, nós já comemos aí nossa entradinha, os queijinhos, as frutas, algumas, né? Eu comi mais uva. E tava uma delícia, não foi, amor? Gostou? Aquele patê tava muito bom, não foi? Bom. Com a torradinha. Nossa, tava uma delícia. Agora já ficou pronta aqui a nossa janta. Olha aí, tirei agora aqui do forno. Tá quentinho, ui, chegou aqui, meu amor. Nosso fricassê tá quentinho. Eu finalizei ele agora com batata palha. Aí eu fiz uma saladinha de tomate e alface, que a gente gosta muito. E um arrozinho. Não tem feijão hoje não, viu? Beleza. Eu gosto muito de feijão, não tem não. Aí já peguei, gente, coloquei a sobremesa aqui. Porque aí eu queria tirar uma foto, né, com a sobremesa. Mas não esquenta não, porque tá bem friazinha já. Já tem umas 4 horas que eu fiz ela, então já tá bem friazinha. Tomamos ali um pouco de vinho também. E agora nós vamos jantar, né? Experimentar aqui essa delícia. You can't turn the tide. Go where it wants to go. You can run and hide. You can bury yourself beneath the stones. Somebody told me don't pretend. 'Cause everyone could use a friend sometimes. Take some good advice. Gente, terminando de jantar. Nossa, que fricassê que tava uma delícia, viu? Olha aqui, ó. Tô aqui experimentando já a sobremesa. E olha aí, gente. Pra vocês verem como que ficou aqui a mousse, ó. Olha a cremosidade lá dentro. Experimentei, amor. Fala se você gostou. Maracujá com ganache, chocolate. Faz aquela mistura boa. Aquele azedinho do maracujá com chocolate. Perfeito, tá gostoso demais. Deixa eu ver se tá meio. Tá bom? Bom. Muito bom. Que delícia. Gostou da nossa noite? As comidinhas, tudo? Uma maravilha. Você é uma mulher perfeita, te amo. Obrigada, te amo também. Eita, gente. Bom demais, viu? Fazer um momentinho assim. Tem que ser sempre, né? Não só dia dos namorados, mas sempre fazer assim uma noitezinha assim romântica, conversar, que às vezes a vida é tão corrida, né? A gente trabalha tanto, tem que ter um momentinho pra gente, né? Verdade. Gente, então vou finalizando aqui o vídeo com vocês, né? Quis fazer só esse vlog mesmo, assim, das comidinhas, das receitas, pra inspirar vocês aí, né? Fazer também pros seus parceiros, suas parceiras, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu gostei demais aqui da noite, da companhia, né? E muito especial. Muito bom, gente. Beijão no coração de vocês aí, tá? Obrigada por ter assistido ao vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente. Tchau, gente.